Fornalha Industrial. Uma das construções de redstone mais simples e mais úteis que você pode fazer no seu mapa. Se você está precisando de esquentar vários itens rapidamente, essa construção aqui é a melhor para você. E hoje eu vou te ensinar esse modelo aqui, que é absolutamente simples, fácil, rápido e muito eficiente. Como vocês podem ver aqui, ele utiliza o máximo possível o combustível de cada fornalha. Isso faz com que você tenha uma maior otimização, ou seja, você utilize menos itens para poder ligar a sua fornalha e você consegue obter rapidamente aqui os itens que você quiser esquentar através desse sistema de fornalhas. Ele é muito fácil de fazer, como vocês estão vendo, muito pequitinho, apenas 2 aqui, ó, de largura e cerca de 17 blocos de comprimento, cara. E não utiliza muitos recursos, pelo contrário, utiliza pouquíssimos recursos de redstone aqui, ó, e recursos simples e rápidos de você conseguir. Você pode achar ela um pouco lenta e tem vários outros modelos realmente mais rápidos na internet, mas esse modelo aqui tem essa velocidade de propósito, galera. Basicamente, essa velocidade foi feita para otimizar a utilização de combustível, ou seja, a fornalha vai esquentar todos os itens com um combustível apenas. E é muito recomendado que você utilize aqui, ó, o andaime como fonte de combustível, já que é a mais eficiente e a mais rápida, tá? Mais fácil de fazer também até do que o bambu. Então faça uma farm de bambu e uma farm de ferro ou uma farm de aranha para você conseguir fazer vários andaimes e nunca mais ficar preocupado ou preocupada em colocar aqui, ó, combustível para essa belezinha funcionar. Mas antes de continuar esse vídeo, eu tenho um convite rapidinho para te fazer, eu juro que é bem rápido, não pula. Eu gostaria que você se inscrevesse aqui no canal, porque nós estamos criando a maior comunidade de Minecraft Bedrock desse YouTube, cara. Nós estamos na missão de 1 milhão de inscritos até o final do ano, e para isso eu vou precisar da sua ajuda para mostrar a força da comunidade de Minecraft Bedrock, que joga Xbox, PS4, Nintendo Switch, PE, ou seja, iOS e Android, e também no Windows 10, beleza? Então se você gosta de tutoriais como esse, construção, novidade, cara, curiosidade, tem tudo aqui no canal, se inscreve porque todo dia é dia de vídeo. Afinal, pra você ter um deal a nota 1000, é só com o vídeo do deal todo dia às 9 horas aí do canal. E se você quer ganhar um Minecraft Bedrock, vê esse vídeo que tá aqui na descrição, cara. Vai lá, não perca, porque você pode perder a chance de ganhar um Minecraft Bedrock de graça por mês. Então, dá uma olhadinha, beleza? Agora, vamos pro tutorial. Certo, galera, um aviso muito importante é que esse tutorial, ele é específico pra Minecraft Bedrock, ele não funciona no Java por causa da mecânica de empurrar as fornalhas, beleza? E se você quer um modelo ainda melhor do que aquele ali, um modelo maior, um modelo que ao invés de 27 fornalhas, utilizam 54 fornalhas, aqui a gente tem uma expansão dela muito simples e rápida de fazer, assim como a versão original para você construir no seu mundo. Mas um aviso é o seguinte, essa construção aqui, essa fornalha industrial de 54, ela é um pouco mais lagada, né? Porque são mais entidades. Então, se você tiver um celular não muito bom ou um console antigo, eu recomendo que você faça essa versão aqui ao invés da versão de 54, beleza? Para construir essa maravilha aqui ou de 54, o caminho é o mesmo. E você vai precisar desses itens aqui, ó. 15 lajes, 27 fornalhas, apenas 13 concretos laranjas, 12 repetidores, 9 redstones, 6 baús, 5 tochas de redstone, 4 pistões, 4 funis, 3 alavancas, 1 observador, uma lâmpada de redstone que é completamente opcional, mas eu gosto bastante, e por último, um vidro. Beleza, então a primeira coisa que você vai fazer é escolher um lugar que tenha 17. Dois de largura e 7 de altura por causa dos baús que a gente tem que abrir eles, ok? A primeira coisa que você vai fazer é o seguinte, ó. Você vai contar 1, 2, 3...
3 e no quarto bloco você vai começar a colocar fornalha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maravilha. Aí aqui, ó, em cima você vai colocar uma, duas. Beleza. Aqui você vai colocar um bloco de apoio e uma fornalha. Pode quebrar o bloco de apoio e colocar mais 12 fornalhas aqui em cima. Beleza. Quando chegar nessa mesma altura, você vai colocar um bloco de apoio aqui, uma fornalha e outra fornalha e pronto, colocamos as nossas 27 fornalhas. Agora, a gente vai fazer parte do sistema que vai empurrar essas fornalhas para ficar girando, ok? Aqui você vai colocar um pistão nessa lateral. Agora você vai colocar um, dois, três blocos, vai quebrar esses dois e vai colocar esse pistão aqui virado para baixo. No lado de lá, a gente vai quebrar esse bloco aqui e vamos colocar um pistão mirado para cima. E aqui a gente vai colocar um bloco de apoio, um, dois, vamos quebrar esse aqui e vamos colocar um pistão mirado para cá. Vai ficar esse desenho aqui. Agora a gente vai construir a parte onde você vai colocar os itens e também o combustível, tá? Bom, os itens vão vir por cima, então você vai colocar um funil mirado aqui nessa fornalha e do outro lado você vai colocar um funil também mirado aquela fornalha, só que de lado. Aqui atrás vai ser onde você vai colocar aí o seu combustível e aqui em cima vai ser onde você vai colocar os seus itens para esquentar. Agora você vai colocar um bloco aqui, vai contar 1, 2, 3. No quarto você vai colocar uma lâmpada de redstone. Vamos colocar aqui também a alavanca. Atrás dessa lâmpada nós vamos colocar a tocha. E aqui, ó, a gente vai puxar 1, 2, 3, 4 lajes. Vamos pegar o nosso repetidor e vamos colocar 3 repetidores todos no nível 4. Tem que ficar assim. Agora a gente passa uma redstone aqui e outra aqui para justamente bloquear esses dois funis aqui. Beleza? Antes da gente continuar, a gente vai fazer o nosso sistema de coleta. Colocamos 2 funis aqui, 2 baús. Então todos os itens queimados, ou seja, depois de passar pela fornalha, vão cair nesse baú grande aqui. É claro que você pode ficar à vontade para levar esse funil para onde você quiser, beleza? Agora, a gente vai vir aqui na parte de cima, nós vamos contar um bloco e no segundo a gente vai colocar um observador mirado para cima. Em cima desse observador, nós vamos colocar aqui um bloco maciço e agora vamos puxar um, dois, três e aqui em cima a gente vai colocar, ó, um repetidor no nível 4, 2 repetidores, 3 repetidores no nível 4 com um bloco de concreto em cima, ok? Então quando mexer aqui, vai ativar depois de um tempo esse pistão que vai empurrar a fornalha para ela começar a girar. Agora nesse lado aqui é muito simples, você vai colocar um repetidor mirado para lá, uma alavanca ativada e uma redstone aqui. E aqui nesse bloco, ó, você tem que ter certeza que é um bloco maciço, ok? Pode ser pedra, pode ser qualquer bloco, só precisa de ser maciço. E aqui o repetidor tem que estar ativado. Ou seja, assim que chegar um bloco aqui, esse pistão vai empurrá-lo para cima. Agora, nessa parte de cá, a gente vai colocar 2 lajes aqui, um repetidor no nível 1 para lá, uma alavanca ativada. E do lado de cá, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai colocar uma laje. Na frente dessa laje, a gente vai puxar um bloco, uma tocha. Aqui a gente vai colocar redstone, vai desativar aquela tocha. Vamos colocar um bloco e um repetidor no nível 2 mirado nesse pistão. Na frente desse pistão, a gente vai colocar, ó, uma tocha, isso é atrás, ok? Ali, ó, atrás do sistema a gente vai colocar uma tocha. Aqui a gente vai colocar uma laje e um repetidor mirado naquele funil ali, bloqueando ele. Você já teve problema em sincronizar o seu portal do Nether? Eu acho que sim, né? Mas pode ficar tranquilo. Acabou de chegar a nova calculadora de portais do Nether do Jill. Basicamente, ele é o primeiro site brasileiro que vai te ajudar de uma vez por todas a sincronizar os seus portais do Nether. Ele é muito simples de usar, muito fácil, muito rápido e tem aquele toque astuto de raposa, né? Nós criamos uma ferramenta especial para você conseguir ver a chance de seus portais próximos bugarem. Olha só, cara, isso é muito legal. Ó, então corre, hein? Se você não quer mais ter problema, dor de cabeça em sincronizar os seus portais do Nether, acesse agora, link aqui na descrição. E agora, para finalizar, a gente vai colocar
um vidro exatamente aqui na frente. A gente vai puxar aqui, ó, um bloco aqui, outro bloco aqui. Vamos pular um bloco, colocar outro bloco. Vamos pular mais um bloco, colocar outro bloco. E vamos fazer uma espécie de um X aqui, ó. Beleza? Vai ficar assim. Só que, antes de continuar, você vai colocar um bloco de apoio e vai puxar uma laje exatamente assim, ó. Certo? Agora, nós vamos passar a nossa redstone aqui, aqui e aqui. Beleza? Maravilha. Aqui na frente, a gente vai colocar outra redstone, uma tocha. Vamos colocar um repetidor mirado pra lá. Outro repetidor mirado pra cá. E esse repetidor vai estar no nível 4. E pra fechar, a gente vai colocar uma redstone e uma tocha ali. Se a gente tirar essa tocha aqui, tem que estar aqui, ó, girando já. Já vai estar completamente funcional, bonitinho. Vamos voltar com essa tocha aqui. E pronto, galera. Nosso sistema já está pronto aqui. É só a gente pegar, ó, o andaime. Ou você pode usar outros também, tá? Só que é mais eficiente com o andaime e qualquer item aqui de frango, esse tipo de coisa, para aquecer, para a gente fazer um teste rapidinho para ver se está funcionando. Então aqui vamos colocar, ó, o frango. Não vai acontecer nada, ele vai ficar preso aqui. Vamos colocar aqui o combustível aqui atrás. E agora, quando a gente quiser ligar, é só apertar ali, vai contar e começou. Maravilha, já tá funcionando aqui 100%. Em cada fornalha, então, vão entrar 6 frangos e daqui a pouco a gente já vai ver alguns frangos caindo aqui nesse baú. Para você que já tá satisfeito ou satisfeita com essa versão, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Lembra de deixar o like, compartilhar e se inscrever para participar da maior comunidade Minecraft Bedrock do YouTube, beleza? E para você que quer construir a versão maior, fica aqui comigo que eu vou te ensinar agora. Só queria te deixar os créditos aqui antes de continuar esse vídeo, também dessa farm. Ela foi criada pelo Silent Whisper e o link do canal dele vai estar aqui na descrição desse vídeo, beleza? Então, pra quem fica, beijo, e pra quem vai, bora! Beleza, então pra poder duplicar essa farm aqui não é muito complicado, tá? Primeira coisa que você tem que fazer é colocar todas as fornalhas da mesma forma que você colocou na outra. Desse lado de cá, a gente vai mudar completamente esse sistema aqui, mas pode ficar tranquilo que é bem fácil. Você vai colocar aqui, ó, um pistão mirado para baixo, outro repetidor aqui. Aqui você vai colocar um bloco maciço, redstone. Vamos quebrar aquela alavanca, vamos ativar e vai ficar assim. Aqui em cima, a gente vai colocar duas lajes aqui, um repetidor no nível 2, redstone, e vamos colocar aqui também um pistão, ó. Beleza? Agora, desse lado de cá, a gente vai colocar uma tocha de redstone. Vamos pegar ela aqui. Vamos colocar ela exatamente aqui. E vamos colocar aqui na frente, ó, uma laje, exatamente nessa altura, com um repetidor mirado para cá. Porque aqui nós vamos fazer um outro sisteminha que vai colocar aqui, ó, pra gente os itens nessa fileira da frente. Agora a gente vai precisar de mudar isso aqui também. Vamos pegar esses itens aqui, vamos quebrar, vamos colocar aqui, ó, mais um funil e vamos mudar a orientação do baú assim, para liberar dos dois lados ao mesmo tempo. Aqui em cima, pra gente bloquear esse outro funil, vamos colocar mais um bloco e mais uma redstone. E aí, ó, vai estar funcionando aqui. Se eu colocar, ó, frango aqui, não vai descer nenhum item para o funil. Esse aqui já estava aqui antes, então vamos jogar. Maravilha! Aqui embaixo a gente vai ter que mudar um pouco o nosso sistema de coleta de itens. Então vamos pegar esse franguinho assado aqui. E você tem duas opções. Você pode colocar baú aqui na frente e o funil aqui atrás, ligando assim. E se você quer economizar o funil, você pode colocar baú aqui e baú ali atrás também, assim que vai funcionar, beleza? Essa parte aqui a gente vai ter que mudar também, ó. Vamos pegar aqui, vamos quebrar esses itens. E agora a gente vai colocar esse bloco do lado do observador. Vamos ativar a alavanca, ativar a tocha.
vamos colocar mais uma laje aqui e um repetidor ali em cima. Esse repetidor é no nível 1, viu? Vamos desativar aqui e a nossa farm vai desativar. Beleza. Agora, essa parte aqui de trás, de redstone, a gente vai ter que mudar completamente, ó. Podemos quebrar esses dois blocos ali, aquele bloco de vidro que estava ali também. Vamos subir aqui. Beleza, e vamos puxar para cá e colocar redstone. Agora vai parar de rodar 100%. E para finalizar, é bem fácil agora. Nós vamos pegar aqui, ó, um pistão, colocar para baixo. Vamos colocar redstone aqui em cima dele. Beleza? E desse lado de cá, ó, a gente vai colocar um pistão mirado nesse lado. Vamos quebrar essa tocha aqui. Vamos colocar um bloco, tocha de redstone e, por último, redstone aqui. E agora podemos retirar todos os itens que estão nas nossas mãos, pegar mais frango para a gente jogar no nosso sistema, pegar mais andaime, jogar aqui também e vamos colocar aqui, ó, combustível, aqui já tem, nessa outra parte aqui desse lado e também aqui em cima. Vamos jogar os itens que a gente quer queimar. Só apertar esse botãozinho aqui, essa alavanca aqui, e já vai estar funcionando, ó. Vai aquecer ali, tá aquecendo ali atrás também, como vocês viram. Aqui na frente também tá funcionando e já vai começar a cair os itens aqui, ó, maravilhosamente, ó. Esse aqui vai sempre receber um pouco menos, viu, galera? Porque os itens caem mais nesse aqui da frente, mas quando ele estiver cheio, vai começar a cair nesse aqui de trás também. Então é bom ter sempre vários baús aí para você poder não quebrar a sua fornalha e retirar todos os itens queimados perfeitamente. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo de fornalha automática. É muito eficiente, muito simples e rápida de fazer. Deixa aqui embaixo outros tutoriais e coisas de redstone que você gostaria de aprender para colocar no seu mundo do Minecraft Bedrock, beleza? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu te vejo, hein, amanhã às 9 horas. E lembra, hashtag DillaNota1000. Para ter um DillaNota1000 é só com vídeo do Dill. Muito obrigado, mais uma vez, te vejo, se cuidem, te vejo amanhã às 9 e tchau! Informações da qualidade da Ramiroga, né? Nossa, dig dig já tá gravando, boboy. Maravilha.